Olá. Neste mês de setembro comemora-se os 40 anos de criação da ABD Nacional, a Associação Brasileira de Documentaristas e Curtametragistas e desde março do ano passado a entidade tem na presidência o cineasta gaúcho Jaime Lerner que é nosso convidado do programa de hoje. Tudo bem, Jaime? Parabéns, Oi, né? 40 bem? anos de uma entidade de cinema aqui no Brasil é um fato super importante, né? Pela luta, é, pela é um dificuldade. Feito. Uh, a gente vê que as entidades e instituições não duram muito, né, nesse país, as coisas mudam rapidamente. Se a gente pensar que foi em setembro de 1973, né, quando Pinochet derrubava Allende no Chile, aqui era ainda o auge da ditadura, né? Se pensar nas tecnologias que mudaram no, no que essa associação viu nesses 40 anos, realmente é como se fosse um século quase. Né, em termos de evento e, e ainda mais sendo uma entidade nacional uh, que hoje tem uh, associados estaduais né ela é uma associação federativa a gente tem a em cada estado e cada unidade federal do Brasil tem a sua ABD, quer dizer hoje a ABD nacional está em praticamente todo o Brasil é, quantas cineastas reúne mais mais ou menos a associação hoje no Brasil é, a gente não fez as contas, né? Depende muito. Tem, tem é, associações que tem 30, 50, tem umas como aqui do Rio Grande do Sul que tem 300, 400, Rio de São Paulo tem muito mais mas uh, certamente passa de mil. Né? É, já dá para dar uma, uma ideia, para se ter uma ideia né, uh, da força uh, desse setor, uh, tanto na construção uh, de, de bases da cultura, né, de olhares sobre a cultura uh, no país, uh, quanto também da questão econômica que envolve toda a cadeia produtiva do cinema, né, uh, Mas, uh, voltando um pouco a esses 40 anos, né, uh, fazendo um balanço, então, dessas quatro décadas de atuação da entidade, uh, de que maneira você vê, então, que, que foi importante uh, esses cineastas estarem reunidos para consolidar o uh, um mercado audiovisual aqui no país. Bom, é, a ABD, falou Associação de Documentaristas e Curtas Curta né? É um nome um pouco que não descreve exatamente o que é a entidade. Na verdade, é a entidade que reúne todos os realizadores, cineastas, técnicos. Uh, que busca um cinema que não seja o, o comercial o mainstream. Então pode ser longa metragem de ficção, como baixo orçamento, mas que não busca aquela coisa do do mercado. O cinema como arte mesmo, como cultura, né? E e é uh, um segmento do cinema. O cinema sempre foi muito difícil no Brasil, né? Porque envolve muitas verbas, é uma arte cara. A gente tradicionalmente, como quase o mundo inteiro, é dominado pelo cinema hollywoodiano, né? então conquistar espaços aqui junto ao público não é como a música popular brasileira que tem seu público cativo. Então, todas essas lutas a ABD Nacional né? incorporou e foi muito importante. Na ditadura também ela incorporou várias lutas assim a defesa de, de cineastas que tinham problemas com o regime ou com a censura, né? uh, isso foi, foi muito importante uh, e atualmente a gente está, uh, o principal desafio, por exemplo, dessa gestão que está tá saindo, vai sair na eleição, foi trabalhar a, a regionalização da, do financiamento público, né. A gente sabe que agora tem a nova lei de TV a cabo, a 12485, onde há uma obrigatoriedade de conteúdo brasileiro de produção independente, num certo horário, nas, nos canais a cabo. Isso vai aumentar muito a produção.